Mais um gameplay da PS4. Desta vez vamos ter aqui o UFC. Vamos fazer aqui um combate para o título de Ultimate Fighter. Vamos lá ver. Fiz aqui o meu bonequezinho. Temos aqui o apresentador Bruce Banner. Bruce Buffer, peço desculpa. Bruce Banner é outro. Bruce Buffer está a anunciar então aqui o combate. Vamos lá ver então o que temos aqui. E ele está a mostrar aqui o Ruben Serrano, 5 vitórias, 3 empates, 0 derrotas, altura 6.2, peso 156 libras, Santo António, Texas, Estados Unidos. Este é o nosso adversário. Vamos afirmar como se não houvesse amanhã. E do outro lado, estamos nós, como é óbvio. Ivo Rodrigues, 0 vitórias, 0 derrotas, 0 empates, 5.11, 170 libras, Lisboa, Portugal, yo bitches. Vamos espancar os gajos toditos. E está. Bora lá. O árbitro será então Mario Yamazaki. Ora, aí está Mario Yamazaki. Estamos prontos? Siga bingo. Ah, não há mãozinha para ninguém. Toma uma mãozinha da tromba, mas é pau. E já. Toma. Oi. Toma. E o parquete? Está aí, grava para o canto. Não. Está vermelha a cara do gajo. Ixi, olha tão pá, tão gato. Que isso, pá? Ui! Ixi! Eu mamei com dois. Tem calma, velho. Toma! O chuteiro é mau! Ixi! Então, joelhada também vale? Toma! Cheira um pé! Toma! Mas com muita calma, isto. Ui! Vou aqui com um joelho. Ui! Na coxa está a ver. Então, chaval. Calma, toma! Incha! Chupa! Toma! Toma! Quase! Rotativo! A meia altura, sim senhor! Oi, ganhou o parquete na boca, chaval! Cross! Cross! O parquete! Bora lá! Pumba! Ganda bicar na boca! Toma! Mais dois! Toma! Puxa! Deixa-me recuperar para ficar sem energia! Isto um gajo tem de descansar um bocadinho! Se deixam bater cá, vocês vão reparar que ali do lado de cima a minha barra vermelha vai desaparecendo cada vez que eu ataco. Ou seja, significa que eu vou ficando cansado em essa stamina. Depois, o próprio boneco, onde diz vermelho, é onde vamos ficando mais desgastados. O gajo fez aqui um belo takedown. Bora lá ver se consigo. Quanto maior for a nossa stamina, mais força aplicamos nos golpes. Por isso, convém descansar um pouco. Mas isto numa final é um bocadinho difícil de descansar. Calma aí, calma, calma. Tum! Aí é boa noite! Ixi, espetáculo! Toma! Grande uppercut na boca do Serrano. Ruben Serrano a levar ali um uppercut na boca. Ali do Cessa Cops. Cessa Cops! Toma! Incha! Toma! O Serrano já está com a cara toda escafiada, já está toda arrombada na cara. Eu estou com o peito, vai estar mandando muito no peito, não estou a perceber. Porquê? Mas pronto. Ui! Mais um grande cross. Ui, agora levei-me na boca. O grande cross deixa o gajo assim meio abandonado. Mas pronto. Tem de ser assim, aos poucos e poucos. Um belo parquete agora também. Acho que Serrano vai ficar muito tranquilo. Ui! Partes baixas não, pá. Vou aqui. Um takedown! Eu não sou muito bom no chão, por isso tenho de fugir sempre que posso. Isto para mim é stand and fight, não é chãozinho. Olha, um monte de cross e parquetes. Ai, que grande contra-ataque! E acabou o primeiro round. Foi difícil, estou tranquilo e não estou a sangrar. Isto afinal cada round nós descansamos um pouco e o nosso boneco vai ficando um pouco mais branco.
melhores momentos, pontapé do Serrano, e eu devolvo-lhe com o mesmo pontapé. Grande uppercut aqui, Serrano acaba por cair ao chão, ele salta-lhe em cima. E está, mesmo pelos queixaços. Vamos para o segundo round, temos aqui a bela Britney. Está gostosa! Vem para ti, velhote. Está maluca. Vamos para o segundo round então. Bora. Paramos aqui no segundo round. Não há cá, fair play. Comecei a boiar. Serrano ainda tem cara vermelha. Muito vermelha. Knockdowns. Eu tenho um. Está. Toma. Eu tenho bons momentos aqui de contra-ataque da minha parte. Serrano já ficou com um olho a bolenses. Está sangrando um olho. Ah, tá. Velho. Ah, tá. Como é que é? Ui. Está difícil, o gajo não cai. É missão duas vezes, mas ele não caiu. Há de ser, tem de ser de vez. Afirma-lhe na cara, ver se mais rapidamente o gajo cai. Ele não acerta bem. Se lhe manda este uppercut. Ele não fica com força. O gajo não vem na barriga. Aí está! Boa noite! Será que foi desta? Toma, toma! Foi sim senhora, Mari Yamazaki deu por final terminado o combate. Vamos ver aqui a repetição. Toma, vai fazer mais 11 e uppercut. Foi logo. Adeus, boa noite. E não leva mais um só. Porque posso te dar mais um assim para o caminho. Toma! Pessoal, espero que tenham pedido aqui do UFC para a PS4. Este foi o final de um torneio Ultimate Fighter. Eu vou fazer também depois um torneio de. Para ver se chega Ultimate Fight, Ultimate Champion, UFC Champion, isso sim. Depois vou postar aqui mais esse vídeo. Este meu boneco. Ah, relativamente parecido. Espero que tenham curtido. Deixem o vosso like e favorito. Não se esqueçam também de subscrever o canal aqui no YouTube. Basta fazerem youtube.com/cccobi. Procurem também no Facebook e no Twitter. Também basta fazer /cccobi do Asterei. E está. Ivo Rodrigues, winner by knockout. Yeah, bitches! Brutalíssimo! Estou contente, estou feliz, está casa de cena, velhota! Isto está meu! Está, Dana White dá-me um passo bem! Presidente da UFC! E está, ganhei! Ultimate Champion! E pronto, pessoal, vamos ficar por aqui. Daqui a tudo, CC Kobe, over and out! Ui! Jump, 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 jump